Olá, boa tarde. O NT Sul desta terça-feira, 19 de outubro, já está começando. Muito obrigado pela companhia nesse início de tarde e vamos aos destaques de hoje. Asilo Nossa Senhora Medianeira enfrenta dificuldade financeira e precisa de reformas que devem custar R$1.200.000. Professores municipais fazem protesto contra mudanças no Fundo de Aposentadoria e Pensão dos Servidores, o FAPS. No quadro Raio-X da Saúde, Francisco Bastos fala sobre o passaporte vacinal, a obrigatoriedade de apresentar comprovante de vacina contra a Covid para algumas atividades. Moradores do bairro Oliveira denunciam morte repentina de cães e gatos. O motivo seria envenenamento. E tem uma conversa com o mastologista e cirurgião oncológico Wesley Andrade sobre câncer de mama, prevenção e fatores de risco. E além das notícias, nós temos também aquele momento de mostrar a sua mensagem aqui na nossa tela. Então, envie sua opinião, envie a sua informação, sua foto, seu vídeo, seu áudio para o nosso WhatsApp. O número é o 51997697129. Ou então, se você estiver assistindo a gente pelo Face, em facebook.com/tvcachoeira, comente na live que nós estamos de olho nos comentários. Participe do NT Sul, a edição de hoje começa agora. O boletim informativo da Secretaria da Saúde de Cachoeira do Sul informou ontem que foram registrados mais 9 casos confirmados de Covid-19 na cidade. Além disso, o município tem mais 36 casos suspeitos e outros 12 descartados. Mais 12 pessoas que moram em Cachoeira do Sul estão recuperadas da doença. No total, o município tem 11.165 casos confirmados e 99 estão como suspeitos. 11.263 já foram descartados e 10.888 estão recuperados. 204 foram a óbito com a Covid-19. Os casos ativos são 73 no momento e o Hospital de Caridade e Beneficência está com 7 pacientes internados na área Covid. 4 estão na UTI e 3 na enfermaria. Gente, a segunda-feira foi de protesto em Cachoeira do Sul. A manifestação foi dos professores municipais, que são contra algumas mudanças propostas pela Prefeitura de Cachoeira do Sul no Fundo de Aposentadoria e Pensão dos Servidores. Eles fizeram barulho e pediram que os vereadores não votem o projeto em regime de urgência. Veja na reportagem como foi a manifestação. Cachoeira do Sul, senhores vereadores, o projeto de reforma do FAPS é ilegal, não apresenta cálculo atuarial atualizado, o censo do funcionalismo está desatualizado, não há concurso público há 5 anos e com isso o FAPS sangra mensalmente por não receber contribuições, não apresenta os valores do Compreve. No carro som, o apelo do Sindicato dos Professores Municipais de Cachoeira do Sul aos vereadores. O projeto de reforma do FAPS é ilegal. Não apresenta cálculo atuarial atualizado. Não há concurso público há 5 anos e, com isso, o FAPS sangra mensalmente por não receber contribuições. Não apresenta os valores do Comprev e reduz a alíquota patronal da dívida sem justificativa. Os servidores contam com os vereadores. É importante que se diga que o sindicato não é contra a reforma do FAPS, pelo contrário, ele é a favor, né? É a favor da majoração da alíquota para os servidores da ativa de 11% para 14%. E o que nós não podemos concordar é que o município inicie a cobrança dos aposentados sem que a gente tenha um cálculo atuarial atualizado. Hoje, o último cálculo atuarial que foi apresentado pela Câmara de Vereadores é de 2019. Então, nós não acreditamos que um cálculo atuarial de 2 anos atrás possa refletir a atualidade, né? E se não pode refletir a atualidade, nós não poderemos permitir que o aposentado pague uma contribuição mensal sem saber por quanto tempo pagará, né? E o montante dessa dívida hoje. E também exigimos do município outras iniciativas que ficam sob o guarda-chuva do cálculo atuarial, quais sejam a realização do censo para saber se efetivamente não estamos pagando para servidores fantasmas, né? Que o município quantifique e mande para a Câmara de forma pormenorizada qual a expectativa de recebimento junto ao Comprev,
que é o encontro de contas entre o regime próprio nosso e o regime geral, né, que a data do leilão efetivamente seja marcada, abertura, marcação do edital para o concurso público para preencher as vagas vacantes, né, tanto no magistério quanto no restante dos servidores. Nós sabemos que hoje só no magistério temos 248 professores em regime precário, né, em contrato emergencial. Isso faz com que o recolhimento se dê ao INSS, ao regime geral, e não ao FAPES. Então, se nós não aumentarmos a base contributiva da nossa pirâmide, para que mais pessoas possam passar a contribuir e, com isso, pagar os que já estão aposentados, nós vamos, de fato, acelerar a quebra do FAPES, né? Então, a quebra do FAPES hoje não está ligada somente ao bolso do aposentado, mas sim em outras iniciativas que o município não demonstra, né, em mandar o projeto da forma como mandou, né, estar resolvendo. O protesto dos professores municipais em frente à Câmara de Vereadores de Cachoeira do Sul começou bem antes do início da sessão de segunda-feira. Por conta da limitação de público lá dentro do plenário, muitos precisaram ficar do lado de fora. Do lado de cá, ficaram manifestando e acompanhando a transmissão ao vivo com os balões pretos ali em vigília. Nós estamos mais uma vez aqui solicitando a sensibilização dos vereadores. Na sexta-feira passada, dia 15, no dia do professor, nós recebemos a notícia que teria sido protocolado na Câmara o pedido de urgência para a votação do projeto. Hoje pela manhã, nós fomos comunicados que ele não seria votado hoje, mas mesmo assim nós estamos aqui porque nós somos contra que o projeto seja votado da forma que ele está. Nós não somos contra a reforma, nós sabemos que é necessário a reforma. Nós somos contra é a forma com que o projeto se colocou. O Sindicato dos Professores talvez seja o maior sindicato do interior do estado de professores, hoje conta com mais de 1.000 sócios que contribuem, né, de forma espontânea com seus salários para a manutenção do sindicato. Esse mesmo sindicato foi aquele que evitou, há uns anos atrás, a exoneração de 286 professores e explicou para o Tribunal de Contas do Estado e que era importante aquele concurso ser mantido. Então, o sindicato tem uma responsabilidade muito grande. Ele está aqui fazendo esse debate em cima da lei. Nós não estamos aqui fazendo um debate em cima do que nós achamos. Nós estamos fazendo um debate em cima da Constituição Federal, das suas portarias, das instruções normativas. E é esse debate que o governo se furtou de fazer. E eu nem aqui adentro na seara política, porque pelo que se constata, o prefeito optou por não conversar com os servidores, né? Aqueles que vão pagar a conta não foram ouvidos pelo Executivo Municipal, infelizmente, já que o sindicato, independente do governo, tem um histórico de diálogo aberto, franco, né, que não quer dizer concordância, mas cortar o diálogo ou se negar a dialogar, me parece que esse não é o melhor caminho. Bom, a Câmara de Vereadores de Cachoeira do Sul vai promover uma audiência pública para ouvir a opinião dos servidores municipais sobre as mudanças propostas no projeto de reforma do FAPES apresentado pela Prefeitura. O encontro vai ser na quinta-feira no auditório do Sicredi, a partir das 6 horas da tarde. O governo federal repassou os recursos necessários para a execução do programa de Inovação Educação Conectada para Cachoeira do Sul. O objetivo é apoiar a universalização do acesso à internet de alta velocidade e fomentar o uso pedagógico de tecnologias digitais na educação básica. 39 escolas municipais receberam em contas específicas este repasse, que totalizou o valor de R$ 102 mil. O programa vai beneficiar 6.087 alunos da educação infantil, ensino fundamental e EJA. E olha só essa notícia. O parlamento chinês discute uma proposta de lei para punir os pais pelo mau comportamento dos filhos ou a prática de crimes. Se a ideia evoluir, os pais podem ser repreendidos e obrigados a passar por programas de educação familiar. Sabe aquela frase, os filhos aprontam e os pais que pagam? Bom, lá na China o parlamento deve colocar essa medida em prática. Está em análise uma legislação para punir os pais e seus filhos pequenos que exibirem comportamentos ruins ou cometerem crimes. O projeto é de promoção da educação e da família. A capital, Pequim, já está adotando algumas alterações relacionadas aos jogos online.
O Ministério da Educação limitou o horário de recreações eletrônicas para menores, permitindo apenas uma hora às sextas, sábados e domingos. O documento, segundo a agência de notícias Reuters, estimula também os pais a providenciarem tempo para os filhos descansarem, brincarem e se exercitarem. E aí, o que você acha da iniciativa? Você acha que os pais são responsáveis pelas atitudes dos seus filhos? Deveriam ser responsabilizados? O que você pensa sobre este assunto? Você acha que a educação no geral tá legal? Os pais não são responsáveis pela educação dos filhos? Mande sua mensagem pra gente, diga aí o que você pensa nas nossas redes sociais. Daqui a pouquinho tem o nosso primeiro bloco de interatividade. Esse assunto vai dar o que falar, né? Certamente. Claro que a China tem um controle muito rígido, né? Muitas legislações elas são impostas e a população precisa acatar, né? Diferentemente dos regimes que nós estamos acostumados. Mande sua mensagem para a gente, código de área é o 51 99769-7129, é o número do nosso WhatsApp para você interagir, mandar foto, vídeo, áudio ou apenas o seu texto, né? Contar notícias para a gente aqui também ou comentar os conteúdos que estão no ar. Se você preferir comentar nas nossas lives, né? Nós temos duas, uma no Facebook, facebook.com/tvcachoeira. É só escrever que a gente recebe na hora aqui o seu recadinho. Ou então, lá no nosso canal do YouTube, também estamos transmitindo o mesmo conteúdo que vai ao ar na televisão. Você pode acompanhar pelo YouTube, pode comentar na live do YouTube que a gente também recebe. youtube.com/tvcachoeiranovotempo. Aliás, se você ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube, passa lá, se inscreva para você receber todas as informações produzidas pela equipe de reportagem aqui do Telejornal NTSul. Bom, e nós vamos falar agora sobre vacina. Olha, a imunização contra a Covid segue aqui em Cachoeira do Sul e nós vamos ver os números mais atualizados aqui na nossa tela. Vem comigo para a gente ver aqui estas informações. Neste momento, estamos com 76,01% do público-alvo em Cachoeira do Sul, da população, né, adulta, aliás, da população total, com a primeira dose, 62.480 pessoas. Com o esquema vacinal completo, nós temos 49.533 pessoas, 60,26%. E olha só, uma informação de hoje de manhã, no Brasil, ao menos 20 milhões de pessoas estão com a segunda dose atrasada. Então fica aqui aquele apelo, né? Quem pode fazer a sua segunda dose, não deixe para depois, procure a unidade de saúde para que nós tenhamos esse esquema vacinal completo, o mais breve possível e consigamos vencer a pandemia da Covid-19, que dia após dia os números estão caindo, mas a doença segue ainda ameaçando e ceifando vidas, infelizmente, né? Por exemplo, a gente tem a confirmação da assessoria de imprensa da Prefeitura de Cachoeira do Sul ontem à noite. Mais uma pessoa faleceu em decorrência da Covid-19 no HCB. Trata-se de um homem de 80 anos. Essa morte ainda não foi relacionada na nossa nota da Covid aqui na abertura do jornal, porque virá certamente nos números oficialmente hoje à tarde. A gente vai trazer aqui amanhã. Então, vamos fazer a nossa parte, né, para que possamos vencer a pandemia da Covid-19. Bom, e falando em vacina, desde ontem a comprovação de vacinação é obrigatória para algumas atividades no Rio Grande do Sul. Essa medida pode auxiliar no combate à Covid se encorajar quem ainda não se vacinou a procurar os postos. E isso é assunto para o nosso comentarista de saúde, Francisco Bastos. Como mais uma medida de combate ao coronavírus ou à Covid-19, aqui no Rio Grande do Sul passou a vigorar um decreto com regras para a participação em eventos esportivos, festas, enfim. O nome mais popular é passaporte vacinal. Isso naturalmente, como todas essas coisas, elas estão gerando discussões em vários ambientes, inclusive em alguns legislativos municipais, como foi o caso de Porto Alegre. Mas o decreto ele é estadual, então passou a valer, e nós, naturalmente, teremos que obedecer. Mas não é uma obediência simplesmente sem uma razão, ou porque a Secretaria Estadual da Saúde ou o Governo do Estado assim o quis. Nós já temos exemplos no mundo todo que quem chegou a esse estágio da pandemia
começou a tomar essas medidas justamente para não haver um retrocesso naquilo que nós temos conquistado a duras penas, neste momento. Qual seja de indicadores, né, menores, menos hospitalizações e assim por diante. Diante disso, o que nós vemos é uma discussão totalmente sem razão de ser, mas que aqui, em relação tanto à Covid quanto outros temas, a polarização que nós temos no país sempre permite que nós tenhamos os dois lados. E isso certamente não nos conduz a resultados favoráveis. Então, voltando especificamente a essa questão do passaporte vacinal, nós já temos outros exemplos de exigências que são feitas para esse convívio em sociedade. São situações, por exemplo, em relação ao tabagismo, que é a proibição pacífica e já praticamente assimilada pelos fumantes de que não podem estar usando cigarro, né, e largando fumaça de forma irrestrita em ambientes fechados ou em outros ambientes. Quando nós pretendemos viajar para algum país, sempre se vai buscar informações quais as exigências para entrar. Então não adianta comprar somente a passagem ou estar com o passaporte em dia. Se há exigência de algumas vacinas, por exemplo, há que ser feitas. Por isso que nós achamos que o passaporte vacinal, ele está dentro desse contexto todo, ainda durante uma pandemia, e que vai trazer benefícios para todos. Não há nenhum problema maior nesse sentido. Há sim de opção, aqueles que não se vacinaram, que sejam contrários a este processo todo, eles vão ter que optar, naturalmente, como é a vida sempre é feita de opções, para não ir, para não participar deste ou daquele evento, ou daquela festa. Mas isso é uma decisão individual, mas que ela, dentro daquela máxima de que o meu direito ele vai até quando começa do outro, é muito verdadeira para esta situação também. Então, vamos atender a este novo modelo, digamos assim, já juntamente com o uso de máscara e todos os outros processos, mas agora um avanço. Poderemos assistir partidas de futebol, poderemos participar de festas, de eventos, enfim, mas obedecendo a essas regras. E isto, não tem dúvida nenhuma, que é um processo civilizatório para viver em sociedade. É mais um passo para que tenhamos, no decorrer dos próximos meses, já uma situação um pouco melhor, que nos satisfaz, né? Porque podemos voltar ao convívio, voltar às alegrias que os convívios coletivos nos permitem. Pensemos nisso e deixemos de lado algumas coisas mais rancorosas, que elas não produzem nada de positivo. Pelo contrário, nos levaram a mais de 601 mortes no Brasil e, por incrível que pareça, e esse número até não é muito olhado, digamos assim, mais de 200 de cachoeirenses que perderam a vida com a Covid. Então, vamos lá, e o passaporte vacinal já está em vigor. É isso aí, né? Várias organizações, vários estabelecimentos já se ajustando a essa nova legislação aqui do Rio Grande do Sul, que obriga a apresentação da comprovação de vacinação. A gente trouxe todas essas informações detalhadas ontem no Telejornal NT Sul. Se você tem alguma dúvida, dá uma passadinha lá no nosso site, tvcachoeira.novotempo.com. Tem todos os detalhes sobre faixa etária, as atividades também que exigem, né, a comprovação de vacinação, tá bem? tvcachoeira.novotempo.com. Bom, estamos chegando no nosso primeiro bloco de interatividade para ouvir você, para ver o seu recado, para ver o que você pensa sobre os assuntos do dia, aqueles assuntos que afetam a vida da gente no dia a dia. Mande sua mensagem para a gente no nosso WhatsApp, o 51997697129. Daniel, falou muito ligeiro, não consegui anotar. Tá na telinha aí, eu repito para você, 51997697129.
Salve aí no seu celular para você mandar a sua mensagem, sua foto, seu áudio, seu vídeo, se você assim desejar, ou simplesmente o texto, né? A gente coloca aqui na nossa telinha já já. Vamos ver os recados aqui. Dá para participar nas nossas lives, especialmente o Facebook, facebook.com/TV Cachoeira. Obrigado a você que já interagiu, já mandou sua mensagem, já mandou sua opinião também sobre os fatos do dia, né? A gente gosta muito de ir repercutindo os conteúdos que estão no ar juntamente com você. Bom, vamos aqui para o Facebook. Juliana e Fernando mandando mensagem para a gente. Boa tarde, boa semana a todos. Obrigado. Abraço, Juliana. Abraço, Fernando. Obrigado pela companhia com a gente nesta terça-feira. O nosso amigo Luiz Augusto Gomes Lisboa. Boa tarde, Daniel, todos os cachoeirenses, sempre na audiência aqui em Passo Fundo. Abraço, Luiz, tudo de bom para você. Grande abraço para os nossos amigos de Passo Fundo. Aproveito para estender também o meu abraço aqui para os amigos de Erechim, de Cruz Alta, Carazinho, enfim, são tantas cidades, né, no interior do Rio Grande do Sul, cidade de Santa Maria. Mande mensagem para você, para a gente aqui, você que nos acompanha também de outras regiões aqui do estado, você que está fora de Cachoeira do Sul, cidade a partir de onde transmitimos o telejornal NT Sul. Quem mais? A Teca Alberto também está fazendo aqui um questionamento importante, né? Gostaria de saber como ficou como ficaram as filas do SUS. Vi pessoas de idade posando nas filas dos postos de saúde, diz aqui a Teca Alberto, né? Bom, sobre este assunto, a gente segue, inclusive, monitorando e acompanhando. Foi feito um trabalho já na Unidade 1, né, na US1, aqui no centro de Cachoeira do Sul, e a proposta da Prefeitura é que o mesmo modelo seja aplicado para as demais unidades de saúde, mas parece que ainda não está aí em pleno funcionamento, né, Teca? Obrigado aqui pela participação, obrigado por alertar sobre este assunto, que é bem importante, que é uma desumanidade, né, uma pessoa de idade ter que ir de madrugada para a fila para aguardar atendimento de saúde, sendo que poderia ser aí bem mais organizado, né? Jocely Leão de Oliveira, mandando boa tarde. Sandra Everson, a Cristina Silva também está com a gente aqui. Obrigado a todos pelas mensagens. Daqui a pouquinho a gente vê mais recadinhos do Facebook. Vamos agora para a tela, porque tem recados do nosso WhatsApp chegando e a gente coloca no ar aqui também. A Gleci está com a gente lá de Esteio, Rio Grande do Sul, região metropolitana, né, de Porto Alegre. Parabéns pelo programa maravilhoso. Gostaria de mandar um abraço para o meu irmão Wilson, cunhada Eliane, Davidson e Nicole, que moram em Cachoeira do Sul. Abraço mandado. Obrigado, Gleci, pela participação. Abraço para sua família, para os familiares que estão aqui em Cachoeira, né? Bom a gente poder estar aí, estarmos conectados através da televisão ou através da internet nas nossas lives. Quem mais? Tem mais recado aqui? A Lilian Castanino, de Cachoeira do Sul. Sou moradora da rua Conde de Porto Alegre e faz muito tempo que não tem luz em um poste e isso deixa a nossa rua muito escura, impossível de transitar. Já foram feitas várias ligações para a prefeitura, ficam com o nosso endereço e nome, mas nada de ser resolvido. Alerta aqui a Lilian. Lilian, obrigado, viu, pela sua mensagem. Fica aquele nosso alô, né? Aquela chamada de atenção ao setor de iluminação pública de Cachoeira. Esse é um problema histórico aqui do município, mas que tem que ser resolvido, eu não canso de dizer, né? Iluminação pública trata-se de segurança, né, para o nosso cidadão, e as ruas precisam estar iluminadas, sem sombra de dúvidas. Bom, daqui a pouquinho tem mais recados, você que está em casa pode ir participando com a gente, já já vamos colocar a sua mensagem aqui na nossa telinha. E no próximo bloco, você confere a previsão do tempo para Cachoeira do Sul e também para todo o estado gaúcho. E ainda, Asilo Nossa Senhora Medianeira enfrenta dificuldade financeira e precisa de reformas que devem custar R$1.200.000. Moradores do bairro Oliveira denunciam morte repentina de cães e gatos. O motivo seria envenenamento. E tem uma conversa com o mastologista e cirurgião oncológico Wesley Andrade sobre câncer de mama, prevenção e fatores de risco. O intervalo é rápido, fique com a gente. Meio-dia e 29, o NT Sul já está de volta ao vivo. Obrigado pela companhia com a gente na hora do almoço, aqui na telinha da TV Novo Tempo. Vamos falar agora sobre o tempo, né? Que essa semana deve ficar sem grandes variações em Cachoeira do Sul. No restante do estado, poucas áreas podem ter alguma instabilidade. Vamos ver agora todos os detalhes na previsão do tempo. Terça-feira, em Cachoeira do Sul, segue com tempo firme, com o sol predominando. Fez friozinho ao amanhecer, mas a temperatura fica agradável ao longo do dia.
mínima 11 graus, máxima 23. Quarta-feira vai ter sol entre nuvens, mesma característica dos dias anteriores, temperatura mínima 11 graus, máxima 23. Quinta-feira segue na mesma linha, com tempo firme, temperatura mínima em 12 graus e a máxima chegando aos 25. Veja agora como fica o tempo hoje em todo o Rio Grande do Sul. O estado gaúcho tem mais um dia de tempo agradável. De acordo com a Metsul Meteorologia, o sol aparece em boa parte do estado, acompanhado de poucas nuvens. No entanto, locais próximos do litoral gaúcho têm chance de chuva leve, isso por causa de um ar frio associado a um centro de alta pressão que avança pelo Atlântico e induz mais nuvens em pontos perto da costa, no leste do território gaúcho. O dia começou frio para essa época do ano e à tarde novamente vai ter temperaturas agradáveis. Vamos ver agora as temperaturas máximas. Em Porto Alegre, 23 graus. Na fronteira oeste, em Uruguaiana, 25. Na região norte, em Passo Fundo, 21. Em Santa Maria, na região central, 22. Em Tramandaí e Torres, no litoral norte, 20 graus. E em Pelotas e Rio Grande, na região sul, 21 graus. E olha, atenção que hoje tem live. A programação é do Centro Regional de Oncologia do HCB, em parceria com a TV Cachoeira. A live Declare Seu Amor por Você Mesma vai ser um bate-papo em alusão ao Outubro Rosa, mês de conscientização sobre o diagnóstico do câncer de mama. A transmissão vai começar às 7 horas da noite. E você pode acompanhar pelo nosso Facebook, facebook.com/TV Cachoeira. Lena Caetano vai ser a responsável por conduzir a conversa, que vai ter a presença do mastologista Rodrigo Quevedo de Lima e a oncologista Roberta Bressani, além da paciente Graziela Vargas Santos. Então já reserve este horário, 7 horas da noite, bate-papo interessante, importante, né? Muito importante para a saúde das mulheres aqui no Facebook da TV Cachoeira. Bom, e agora um recado importante, que nós já falamos ontem aqui, mas é preciso relembrar, né? Hoje vai ter interrupção no abastecimento de água em praticamente toda a cidade de Cachoeira do Sul. Isso vai acontecer porque a Corsan precisa fazer uma substituição de macromedidor. Só a Vila Piquiri não vai ser afetada. A interrupção começa daqui a pouquinho, 14h. E a normalização do abastecimento está programada para o final da noite. Então, prepare os baldes, armazene aí a sua água, porque reforçando, né, com exceção da Vila Piquiri, toda a cidade de Cachoeira fica sem água, das 14h até o final da noite. E é hora de mais recados, é hora de ver aqui as mensagens dos nossos telespectadores. Mais uma vez eu começo pelo Facebook, convidando você de casa a interagir com a gente e agradecendo você que já mandou sua mensagem para a gente aqui. facebook.com/TV Cachoeira. A Deise Garcia está mandando mensagem aqui e ela questiona essa obrigatoriedade da comprovação de vacina no Rio Grande do Sul. Ela diz que o Eduardo Leite é um ditador que impõe o que é inconstitucional e contra as orientações da OMS. É a opinião da Deise Garcia. Obrigado, Deise, pela participação. Assunto que divide, né, aqui os nossos telespectadores. A Berenice Freitas também reclamando aqui de falta de iluminação. Foi um assunto do outro bloco de interações, né? A Berenice diz que na rua Tuiuti, em frente ao número 65, faz mais de mês que o poste não tem luz. A única iluminação é da minha casa, diz ela. Já foi solicitado e nada. Obrigado, Berenice, pela mensagem. Mara Regina Melo Belo com a gente aqui também, desejando uma boa semana. Obrigado, Mara, pela mensagem. Bom, vamos para a tela? Vamos ver agora os recadinhos aqui do nosso WhatsApp. Você sabe o número, né? 51997697129. O número para você mandar mensagem de áudio pelo WhatsApp, enviar um vídeo que você queira compartilhar com a gente, uma foto ou simplesmente o seu texto. A gente coloca a sua mensagem no ar. Vem comigo, vamos ver aqui alguns recadinhos. A Solange está com a gente. Quando tiverem médicos suficientes para atender toda a demanda, não haverão filas, diz aqui a Solange, né, que toca num ponto bem importante para Cachoeira do Sul. Teve aí tentativas recentes, inclusive para mais contratação de médicos, e isso simplesmente também não aconteceu. Então é um dos fatores importantes para a dificuldade de atendimento, né? Obrigado, Solange, pela participação. Quem mais? Vera Steinmetz, de Cachoeira do Sul. Quero pedir que o povo cuide da nossa cidade usando as lixeiras e evitando de jogar lixo nas calçadas. E a Vera manda foto pra gente aí. Olha aí, ó. Tem pedaço de jornal jogado, tem mais uma foto, vamos ver aqui.
olha aí, papéis, né, que são jogados ali, um plástico, provavelmente um copinho amassado, né? E a cidade vai ficando feia. A gente precisa ter essa consciência de, ao descartar corretamente, né? Para deixar a cidade... E não é apenas uma questão de estética, né? Não é apenas uma questão de beleza, mas também uma questão de saúde, acima de tudo. Bom, daqui a pouquinho tem mais recados da nossa audiência. Vai participando. Quero ver a sua mensagem já aqui na nossa telinha também. Gente, o asilo Nossa Senhora Medianeira enfrenta dificuldade financeira e está operando no vermelho para manter os 64 asilados. Além disso, a instituição precisa fazer reformas para a conclusão do Plano de Prevenção e Proteção contra Incêndios, o PPCI, e essas reformas vão custar R$ 1.200.000. A crise financeira e a dificuldade para atender às exigências dos bombeiros para elaborar o Plano de Prevenção e Proteção contra Incêndios do Asilo Nossa Senhora Medianeira é conhecida pela comunidade de Cachoeira do Sul. A instituição, fundada há 72 anos, não tem nada de dinheiro no caixa, segundo o presidente, e opera no vermelho por conta das despesas mensais dos residentes. O asilo não tem nada em caixa, ele trabalha no vermelho para pagar a folha de pagamento e as despesas mensais com relação aos idosos. 64 idosos vivem no asilo. A demanda mais urgente é a conclusão do PPCI. Nós temos que construir uma rampa de acesso e fuga, também uma reforma de todo o telhado, e algumas adaptações internas para viabilizar a aprovação pelo Corpo de Bombeiros do projeto, né? Por cálculos assim, meio estimativos, nós estamos chegando a R$ 1.200.000, que seria o necessário para a conclusão de todas as etapas do PPCI. Reformas urgentes e necessárias para a segurança dos residentes, que não custarão pouco. A alternativa para arrecadar o dinheiro necessário é fazer uma campanha e conseguir apoio da comunidade. O asilo está para promover uma campanha Parceiros do Asilo, que será lançada dia 10 de novembro, onde as pessoas que quiserem colaborar poderão destinar mensalmente uma quantia em conta corrente nos bancos que serão indicados, né, que nos ajudará a juntar essa monta. Além disso, estamos encaminhando pedidos de emendas parlamentares a vários deputados para conseguir também recursos para viabilizar a construção desse PPCI. Gente, repercute nas redes sociais há alguns dias a morte repentina de cães e gatos no bairro Oliveira, na localidade do quilômetro zero, aqui em Cachoeira do Sul. Segundo os moradores da rua Celina Noronha da Silva, região onde os animais foram encontrados, o motivo da morte seria envenenamento. A nossa equipe foi até o local conferir os detalhes desse suposto crime. A denúncia chegou pelo nosso WhatsApp através da telespectadora Valéria. Na conversa, a moradora da rua Celina Noronha da Silva, no bairro Oliveira, relata um suposto envenenamento de seu gato no começo do mês. O fato não foi isolado e, no decorrer dos dias, outros animais também tiveram o mesmo destino. A manifestação ganhou força nesta segunda, quando um cachorro vira-lata do vizinho amanheceu morto na pracinha. Na tarde de ontem, nós fomos conferir os motivos dessas sucessivas mortes de animais. No momento das gravações, o rosto dos moradores foram preservados. O nosso gatinho também, dois aqui em casa, sumiram. Sumiram? Sumiram, a gente não sabe o que aconteceu. Uhum. Se morreu, o que simplesmente... Elas comentaram que possivelmente envenenados, né? É, a gente imagina que sim, porque morreram vários, assim, né? Em questão de uma semana. Uhum. Foi ali na casa delas, foi aqui na vizinha de baixo, foi aqui, foi em outras casas, assim, que a gente ficou sabendo. Não sei quantos gatos, eu sei que aqui de casa... Foi, a gente pegou um pequenininho, sumiu. Aí, em questão de um mês e pouco, a gente pegou outro, ele também não apareceu mais. Aí a gente, e aí depois aconteceu isso. Nós achávamos até que tinham pego, mas depois os vizinhos começaram a achar alguns mortos.
Essas matanças de gato acontecem sempre daqui da casa da vizinha para esses lados. Lá para baixo a gente já tentou entrar em contato com as pessoas e para lá não tem esse tipo de coisa. Uhum. Ou seja, o problema e a pessoa que está envenenando é para cá. Mais adiante, nós encontramos os donos do cachorro que também comentaram sobre o caso que tinha acontecido nesta segunda. Foi encontrado hoje? É, hoje. A gente saiu de ontem de noite para ir no posto e marcar a ficha. Uhum. Nós chegamos, trabalhando o guri juntando o cachorro para até enterrar com os bichos ali, né? Uhum. Achar o bicho aonde? Sim, sim. A situação fez os moradores prenderem os gatos e cachorros dentro das casas. Até o momento, o Centro Municipal de Proteção Animal de Cachoeira do Sul não recebeu nenhuma denúncia formal. De acordo com a Lei 9.605, artigo 32, é crime praticar maus tratos contra animais domésticos, silvestres, nativos ou exóticos. Várias condutas podem caracterizar os crimes, tais como o abandono, ferir, mutilar, envenenar, manter em locais pequenos e sem possibilidade de circulação e higiene. O boletim de ocorrência pode ser registrado em qualquer delegacia de polícia, inclusive pelo endereço eletrônico. Hoje, a legislação prevê pena de 3 meses a 1 ano de detenção para quem pratica atos contra animais. E embora a legislação, né, que pune esse tipo de crime, né, de envenenamento de animais, essa é uma prática rotineira aqui em Cachoeira do Sul. E eu, sinceramente, não lembro de alguém ter sido punido ou sequer uma investigação mais profunda, né, sobre estes casos. Uma questão de conscientização, mas também de punição para esses casos. Gente, nos últimos anos, o mês de outubro é marcado por campanhas e alertas de prevenção ao câncer de mama. O NT Sul, por compromisso com você que nos acompanha, é claro que está inserido nessa missão, né, de buscar e transmitir o máximo de informações também sobre este assunto. Lena Caetano. É isso mesmo, Daniel. Neste mês de outubro, a cor rosa predomina, principalmente em alusão à questão de cuidados e prevenção ao câncer de mama. E nunca é demais se falar sobre o assunto. Até porque cada dia surgem novidades sobre o assunto. Felizmente, boas notícias também. Vamos falar sobre isso. Para tanto, nós temos um convidado especial que fala conosco à distância. Ele é o Dr. Wesley Andrade, é mastologista, também oncologista, cirurgião oncológico, coordenador do Comitê de Oncologia Mamária da Sociedade Brasileira de Cirurgia Oncológica. Dr. Wesley, muito obrigado por estar conosco, muito obrigada por conversar conosco e com os telespectadores da TV Novo Tempo aqui do NT Sul. Eu que agradeço o honroso convite e será bastante proveitosa a nossa conversa. Com certeza. Nós vamos começar nosso bate-papo inicialmente dando alguns subsídios numéricos para o nosso telespectador. O Instituto Nacional do Câncer faz uma projeção de que entre 2020 e 2022, ano que vem ainda, cerca de 66 mil novos casos de câncer de mama possam surgir por ano. Existe um risco de quase 62 casos para cada 100 mil mulheres. Doutor, números altos ainda, infelizmente, né? E bastante preocupantes, pode-se dizer assim, né? O que a gente pode dizer com relação a isso? Sim, a incidência do câncer de mama, ele é uma incidência progressiva. Então, a cada período de 3 anos, o INCA, que é o Instituto Nacional do Câncer, ele atualiza essas informações sobre a perspectiva da incidência do câncer de mama e observamos a cada publicação do INCA que este número é progressivo. E isso tem muito a ver com a mudança do estilo de vida da população. Então, à medida que nós mudamos o estilo de vida, e com estilo de vida com fatores ruins, esse índice aumenta. E é interessante falar o porquê disso, naturalmente, né? O câncer de mama, ele tem muita relação com a questão hormonal da mulher. E, por exemplo, começar a menstruar muito cedo, entrar na menopausa muito tarde, ao se entrar na menopausa, utilizar reposição hormonal, não ficar grávida, não amamentar, ou seja, tudo isso que eu falei são fatores de risco. E nós entendemos que com a mudança cultural e profissional, com a mulher entrando cada vez mais no mercado de trabalho, dominando o mercado de trabalho atualmente, essas questões
elas ficam cada vez mais em evidência, porque hoje em dia a mulher ou não tem filhos, ou tem poucos filhos, não amamenta. Esses fatores, então, aumentam o risco. Outro fator extremamente importante também é a obesidade. Quanto maior é o peso da mulher, maior é o risco de se ter câncer de mama. Então, também é algo inerente à sociedade moderna. A sociedade moderna está engordando, as mulheres estão engordando, tem-se uma menor prática de atividade física. Então, tudo isso somado aumenta o risco do câncer de mama. Daí, dentro da incidência do mesmo. Bom, de tudo isso que o senhor falou, grande parte desses fatores são inerentes. A gente não tem como controlar. A gente, eu digo, as mulheres não têm como controlar a questão de quando começam a menstruar, a questão de menopausa, né? A questão hormonal não se tem controle sobre isso, né? Mas a questão de cuidados pessoais, sim. E no último ano, em função de pandemia, no último ano, quase 2 anos, muitas coisas mudaram e muita coisa piorou também com relação a esses cuidados, pode-se dizer assim. Inclusive essa questão da obesidade, né? Perfeitamente. Então, nós dividimos os fatores de risco do câncer de mama sobre fatores modificáveis e fatores não modificáveis. Então, como você bem falou, então não é modificável, a pessoa não consegue interferir na idade que vai começar a menstruar, na idade que vai entrar na menopausa, não consegue interferir na herança genética herdada do pai e da mãe, entretanto, consegue interferir no estilo de vida, na questão de praticar atividade física, ter hábitos saudáveis de vida, combater a obesidade, combater o sedentarismo. Entretanto, com a pandemia aí, 1 ano e meio de pandemia, as pessoas ficaram mais sedentárias, tiveram hábitos de vida em tese piores, comendo alimentos muitas vezes comprados desses deliveries, ricos em gordura, tá no estilo de trabalho domiciliar, no home office. Então, tudo isso vai ser fatores de risco e não vamos escolher os frutos ruins no futuro, né? Porque as pessoas estão mais sedentárias e com hábitos de vida piores em geral. Antes também, há não muito tempo, se falava muito a questão de ocorrência de câncer e de cuidados das mulheres mais maduras, a partir de uma certa idade. Hoje em dia existe aquele alerta para que as meninas, adolescentes ainda, ou em idade precoce, já comecem a se cuidar, já comecem a fazer o autoexame e tudo mais. Por que disso? É realmente a questão de aumento de ocorrência, de número de casos? Exatamente. Então, nós temos vivenciado um aumento do número de casos do câncer de mama por essas mudanças dos hábitos de vida. É extremamente importante ressaltar que o câncer de mama ele é diretamente relacionado com o envelhecimento da mulher. Quanto mais velha é a mulher, maior este risco. O risco ele começa assim, de uma forma mais expressiva a aumentar aos 40 anos de idade e é mais ascendente essa curva ainda a partir dos 50 anos de idade. Daí que vem a ideia de rastreamento, de fazer a mamografia a partir dos 40 anos de idade, porque é quando se tem mais casos, né? A partir dos 40. Entretanto, algumas sociedades recomendam fazer esses exames de check-up a partir dos 50 anos de idade, porque seria ainda mais risco. Mas como uma ideia geral, assim, a Sociedade Brasileira de Mastologia, a Sociedade Brasileira de Cirurgia Oncológica recomenda a mamografia de forma periódica, anual, a partir dos 40 anos de idade. E nas mulheres mais jovens, nós não aconselhamos em geral a mamografia, mas aconselhamos sim o autocuidado, o autoconhecimento das mamas através do exame clínico e do autoexame após o período menstrual, para que essas meninas conheçam o seu corpo. E em se tendo algum problema, elas consigam perceber a presença de um nódulo, a presença de retração do bico, retração da pele, saída de secreção, antes mesmo de estar na faixa etária habitual de se fazer a mamografia. Um parêntese eu abro agora, porque tem muita telespectadora que neste momento está com um bebezinho ou que está grávida, que vai entrar e enfrentar essa fase de período de amamentação. E existem muitos mitos, muitas verdades também, pode dizer assim, e o objetivo nosso é esclarecer. O que tem de mito e de verdade nessa afirmativa de que mulher, quando está amamentando,
tem menos risco de ter câncer de mama? Qual é a relação real entre a questão de amamentação e o câncer de mama? A amamentação, ela protege contra o câncer de mama, assim como a gravidez também. Olha como é interessante, o câncer de mama, ele é diretamente relacionado ao principal hormônio feminino que está presente no período não da gravidez e não da amamentação, que chama estrógeno. Então, o estrógeno é como se fosse uma gasolina promotora do câncer de mama. Então, quando a mulher está grávida e está amamentando, os níveis de estrógenos estão bem baixinhos, então não estaria acelerando o processo da carcinogênese, que é como nós falamos. Então, a amamentação, sim, protege, e quanto maior for o tempo dessa amamentação, maior seria a proteção. Bem como também, quanto maior for o número de gravidezes, também essas gravidezes também têm efeito protetor. Com isso eu concluo, e as telespectadoras também, que a mulher que não tiver filhos ou que não teve filhos, não pretende, que muitas mulheres hoje em dia, até por opção, não têm filhos, né? Ela tem mais risco, está mais no grupo de risco de ter câncer de mama ou não? Perfeitamente. Essa mulher que não teve filhos, que não aumentou, ela aumentou o seu risco de ter câncer de mama. E aí, como eu falei no início, assim, também essa é uma mudança cultural, mundial. As mulheres cada vez mais têm menos filhos ou não têm filhos, e aí sim está se tendo um risco aumentado de se ter câncer de mama. Então, uma perguntinha a mais que eu lhe faço é a questão de tratamentos, novidades, o que, que a ciência tem de bom, né? O que, que a gente pode falar de positivo com relação a isso, até porque não é só coisa ruim, não. A gente sabe que ocorre e o objetivo aqui é alertar para que as pessoas se cuidem, né? Tenham cuidado com o seu corpo, com a sua saúde, mas também levar informação. E a informação que eu busco do senhor agora é o que, que a ciência nos apresenta e a questão também de recuperação, de cura, até porque o tratamento precoce, o diagnóstico precoce, a gente sabe que é um adendo a mais para que a cura aconteça, né? Exatamente. Então, a chave da cura do câncer de mama tem a ver com o diagnóstico precoce. E daí a importância de se fazer a mamografia periódica, porque em se tendo algum problema, esse probleminha seria descoberto no início. Só para nós termos uma ideia, a chance de cura de um câncer de mama, quando ele é descoberto abaixo de 2 centímetros de tamanho, é superior a 95%. E essa cura para os tumores abaixo de 2 centímetros, muitas vezes ela é alcançada através de uma cirurgia não muito agressiva, e muitas vezes para esses tumores abaixo de 2 centímetros, muitas vezes nem quimioterapia será necessário. Ou seja, quando eu acho um tumor pequenininho, eu curo a imensa maioria das pacientes com tratamentos pouco agressivos. Então, aí fica o alerta para as mulheres se cuidarem, buscar seu médico de confiança, atualizar sua mamografia, porque esta sim é a chave de chegarmos a elevadas taxas de cura. Doutor Wesley, a gente quer muito agradecer a sua participação aqui no NTSul. Obrigado por todas as informações aí também e também por esse incentivo, né? Até porque telespectadores que nos acompanham, né, eu tenho certeza que tem muita sede de conhecimento, mas eu acho que principal da nossa missão aqui também é levar a informação para que a pessoa saiba onde buscar e como buscar a solução para os seus problemas. De tudo isso que falamos também, é importante destacar que o atendimento de médico e também tratamento, tudo tem via Sistema Único de Saúde, né, doutor? Perfeitamente. O Sistema Único de Saúde cobre as consultas médicas, cobre a mamografia periódica. As mulheres têm total amparo governamental também para fazer esse check-up periódico aí. Doutor Wesley, mais uma vez, muito obrigado por sua participação. Daniel, retorno contigo. Muito obrigado, Lena, pelas informações, pela entrevista esclarecedora. E eu reitero aqui que hoje à noite a gente vai continuar falando sobre esse tema importante. 7 horas da noite, live no Facebook aqui da TV Cachoeira, facebook.com/TV Cachoeira. Lena Caetano vai estar aqui mediando uma discussão muito importante com profissionais aqui do HCB, né, de Cachoeira do Sul, com uma paciente também, trazendo esclarecimentos ainda mais profundos sobre este tema.
Bom, aqui no nosso Facebook, a Jurema Maria está comentando o seguinte: liguei para os postos para fazer a mamografia agora, só liberam de 2 em 2 anos, reclama aqui a Jurema. Obrigado, Jurema, pela sua mensagem, pela sua participação. Adriane mandou mensagem para a gente agora há pouquinho perguntando sobre idade para vacinar as filhas adolescentes. E ela citou 2 idades, né? 14 e 15 anos. Dona Adriane, sua filha que tem 15 anos, pode ser vacinada, tá? Basta procurar as unidades de saúde, o S1 no centro, né? A S4, antigo Centro Social Urbano, ou a S14 no bairro Marina. Já para 14 anos, não tem previsão. Então a vacinação aqui em Cachoeira está a partir dos 15 anos de idade, tá bem? Obrigado pela participação. Com a gente aqui a Luciara Santos. A Luciara está comentando a reportagem que nós fizemos sobre a denúncia de moradores, sobre matança de cães, de gatos, né, supostamente por envenenamento. E ela diz aqui: quanta maldade com os animais indefesos. É triste também. Perdi 2 gatos e 1 cachorro, conta aqui a Luciara. Obrigado, Luciara, pela mensagem. E eu reitero aqui o que eu disse antes, né? Tem legislação para isso, só que infelizmente as pessoas não são punidas, né? Tem a previsão de cadeia, inclusive, para quem faz esse tipo de ação, mas raramente a gente vê uma punição severa para algum agressor dessa maneira, né? A Clésia Silva Severo, boa tarde, gostei de saber da construção de um pórtico na entrada de Cachoeira do Sul. Pois é, a notícia trazida ontem em primeira mão aqui pelo NT Sul na TV Cachoeira sobre esse embelezamento que Cachoeira do Sul deve receber na sua entrada. Se você que está em casa não viu essa informação, como vai ficar a entrada de Cachoeira, dá uma passadinha lá no nosso site, tvcachoeira.novotempo.com, reportagem do Bernardo Miller de ontem. A gente trouxe aí em detalhes, construção que deve começar em breve. E olha só, deixa eu trazer, antes da gente ir aqui para a nossa telinha para ver as mensagens do nosso WhatsApp, deixa eu contar aqui o seguinte: a gente abriu mais cedo aqui uma pesquisa, uma enquete, né, no nosso Facebook sobre aquele projeto de lei lá da China, né, que deve responsabilizar os pais pelo mau comportamento dos filhos. E aí nós perguntamos, né, você concorda que pais devem ser punidos pelo mau comportamento dos filhos? E nós tivemos o seguinte resultado: 55% daqueles que responderam a essa enquete disseram que sim, os pais devem ser responsabilizados, e 45% dessas pessoas que participaram, né, dos nossos internautas, responderam que não, os pais não devem ser responsabilizados, né? Assunto que vai longe, certamente, né? Os internautas bem divididos aqui. Bom, nós vamos agora para a tela para ver os recadinhos do nosso WhatsApp, o 51997697129. Vamos ver os recadinhos. A Josiane é de Novo Hamburgo. Quero saber a partir de quantos anos a mulher deve fazer o primeiro exame de mama. Deus abençoe todos vocês. Josiane, obrigado pela participação, viu? Se a pessoa não tem, se a mulher não tem histórico familiar de câncer de mama, recomendação é que seja a partir dos 40 anos, tá bem? Obrigado pela participação. Quem mais? A Catiúcia da Silva. Pessoas que matam animais devem ser punidas, diz aqui a Catiúcia, né? Falando e comentando sobre este tema que sempre causa revolta, né? A gente esperaria não ter que noticiar esses casos, mas infelizmente eles são realidade na nossa sociedade e especialmente aqui em Cachoeira do Sul. Quem mais? A Braulina Pullman, de Cachoeira. Temos a liberdade de não fazer a vacina, mas temos de arcar com as consequências. Minha liberdade termina quando começa a do outro, diz aqui a Braulina, comentando o passaporte vacinal que está em vigor no Rio Grande do Sul para algumas atividades. O Francisco Bastos, nosso comentarista do Raio X da Saúde, também trouxe informações e a opinião dele sobre este tema. E todos os detalhes também estão lá no nosso site, né? O tvcachoeira.novotempo.com. Bom, obrigado a você de casa que comentou, que participou aqui do NT Sul. E o Telejornal NT Sul de hoje fica por aqui. Obrigado pela companhia. Acesse o nosso site para outras informações, tvcachoeira.novotempo.com. A gente volta amanhã ao meio-dia. Uma ótima tarde para você. Continue na Novo Tempo e até lá. Tchau, tchau.